O que são exoplanetas, Sérgio? Bom, exoplanetas são planetas, essencialmente, ok? Só que são planetas que estão em outros sistemas solares, que orbitam outras estrelas que não o nosso Sol. Como a audiência é bem letrada, todos sabemos que o Sol é mais uma estrela dos bilhões ou centenas de bilhões de estrelas que há por aí. Um exoplaneta nada mais é do que um planeta em torno de uma estrela diferente do Sol. Só isso. Maravilha. E Exato. como, até como eu introduzi aqui, né, a gente até a nossa a geração passada, né, a gente não conhecia outros planetas fora do sistema solar. E de repente a gente passou a descobrir e essa coisa virou uma enxurrada, né, de informações, de dados que a gente tem. Como é que quais são as técnicas que a gente utiliza para detectar esses objetos tão longe aqui da Terra? Inicialmente, né, acho que nos anos 90, né, final dos anos 80, a técnica de velocidade radial, né, das estrelas era a mais utilizada, né? Hoje ela ainda responde por uns 20% assim das descobertas, né, mais ou menos no, de exoplaneta, né? Então assim, mas tem diversas outras técnicas, né? Tem técnica por imagiamento, né? Tipo, então se pode realmente ter uma boa resolução, né, um telescópio interferômetro, possivelmente, né, para poder realmente detectar, né, através de imagem, usando coronógrafo também, que você tem que cobrir a luz da estrela, porque senão vai ofuscar, né, os planetas, né, então. Mas isso aí acho que tem 50 no total, tem 50 exoplanetas mais ou menos para essa técnica, até 2020 pelo menos, né. E por velocidade radial, aí já tem acho que 20% aí desses 5 mil de velocidade radial. A grande maioria é pelo método de trânsito, que a gente vai falar um pouquinho mais. Mas tem também por lente gravitacional, é um outro método. Por Já astro. doideira. Acho que até por astrometria tem um, né? Só que tem que ser uma estrela muito próxima, né? Que você vai perceber uma mudança de posição dela, né? Em relação às estrelas vizinhas, né? Por conta da gravidade, né? Durante a órbita desse planeta, né? Então, mas o velocidade radial, acho que vale a pena falar um pouco mais. Porque é pelo espectro da estrela, né? Você consegue, cada estrela tem uma assinatura, né? Tem uma linha espectral de acordo com os elementos que compõem ela, normalmente hidrogênio, né? Sempre vai ter. E você consegue perceber que essa linha por efeito Doppler, né? Acho que já vai ficar um pouquinho mais avançado, né? Mas o efeito Doppler é uma maneira de você, que quando os objetos estão se afastando, a luz que vem deles se vê um pouco mais alongada, e quando está se aproximando, essa luz que vem deles se vê um pouco mais curta, né? Então ela tende mais para o vermelho, tende mais para o azul. Então com esse deslocamento é muito fácil de perceber assim pequenas variações em objetos muito distantes, né? Então, o primeiro exoplaneta, né, foi dessa maneira, assim, né, usando a velocidade radial. Só que eles, acho que 89, só que eles não falam muito que é o primeiro exoplaneta. Os americanos tendem a puxar para 1995, né, porque é o primeiro numa estrela normal, né, não num pulsar, por exemplo, né? Então, mas hoje o método principal, o mais eficiente, sem dúvida nenhuma, né, é o método de trânsito, que é o método que o TESS utiliza, né, utilizou para fazer um grande levantamento, acho que mais de 90% do céu ele cobriu, e é o que os amadores também têm chance de colaborar, assim, diretamente, né? Então, acho que isso dá Pois uma é. boa noção dos métodos.